cortar um pouquinho mais. Desse lado. Aqui em cima. Essa franja você quer pra lá. Vamos lá. Deixa eu arrumar com a minha mão mesmo. Olá! Você que veio pro corte de cabelo, certo? Tudo bem, eu só preciso pegar algumas informações suas, tá bom? Não é nada demais, é só caso a gente precise entrar em contato, alguma promoção, alguma coisa, tá bom? Qual que é o seu nome?
Só os pontinhos e a franjinha. Tá bom, então vamos lá. Vamos cortar um pouquinho mais. Um pouquinho mais deste lado. Vamos secar. Desse lado. Aqui em cima. Prontinho, já tá sequinho. Opa, desculpa. Bom, tá bom. Deixa eu dar uma última penteada, tá bom? Agora eu vou pentear com esse pente aqui, tá? Que ele é melhor. Se tiver algum defeitinho, eu já corto de novo, tá bom? Essa franja você quer pra lá. Agora é só passar um gel, tá bom? Um fixador. Vamos lá. Pronto. Deixa eu arrumar com a minha mão mesmo. Prontinho. Gostou? Você pode dar uma olhada ali, naquele espelho ali. A hora que você levantar, que fica melhor, tá bom? E é só passar no caixa. Obrigada pela preferência. E obrigada por ter assistido até aqui esse vídeo.